e a GMP Industriais é uma das expositoras aqui do evento. E a gente está aqui com o Júnior Machado, que é diretor da GMP Industriais, que vai contar para a gente o que, que eles trouxeram de novidade aqui na feira, na Abrafat. Show, nós trouxemos aqui, fizemos uma enquete, pessoal nosso do marketing, solicitando o que, que eles gostariam que a GMP trouxesse para esse ano aqui para a feira. E o que eles colocaram para a gente foi: Júnior, a gente quer resolver os nossos problemas, que são automação de sólidos, automação dos líquidos. E a gente quer saber muito sobre essa tecnologia que está o mundo todo comentando, do ultra dispersor a vácuo. E aí a ideia foi a gente trazer uma foto da fábrica mais moderna de tintas da América Latina e montamos uma fábrica compactada aqui, claro, né, que vocês estão vendo aqui ao fundo, dessa fábrica real instalada dentro da feira. Muito legal isso, né, gente? Para vocês ponto a ponto ali, na parte superior eu tenho toda a parte de silos, ou seja, a parte de pós. E nas laterais eu tenho a parte dos aditivos. E tudo isso alimenta os equipamentos sem que o homem tenha que estar interferindo no processo, ou seja, é um processo guiado. Júnior, quais são os benefícios disso? Até nós estamos descobrindo esses benefícios. Muitos clientes estão falando para a gente que já reduziram 11% do dióxido de titânio de suas formulações. Ou seja, esse cliente que a gente acabou de fazer essa instalação está tendo uma economia de R$1.200.000. Quer saber quanto custa a máquina? Não vou falar para você. Você tem que entrar em contato com a GMP para que a GMP possa ir até você e te dar as soluções que a gente tem. Ó, e são diversas. E eu não vou falar tudo para vocês aqui, porque senão fica chato. Eu quero que você venha para a Abrafat e também que entre em contato com a GMP e entenda todo um leque de produtos e soluções que só a GMP tem para você. Vem comigo. Fábrica do futuro é GMP Industriais.